Quando eu falo dopamina Um cara muito feliz o cara que acabou de fumar uma maconha sei lá. Cara, não, não é isso não é. A dopamina é, ela é muito mal entendida O que que acontece Na década de 70, 80 A galera percebeu Que de fato a dopamina é liberada Quando o ratinho comia uma coisa gostosa aí ah, associaram Peraí, dopamina tem a ver com prazer hum. Dopamina tem a ver com recompensa na década de 90, um, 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 os pesquisadores fizeram outro experimento. Pensa assim, ó, Eles usaram um condicionamento operante que eles chamam, que é um, uma, uma tarefa que foi desenvolvida pelo Skinner, um psicólogo comportamentalista, um behaviorista, é, que basicamente, assim, ele mostrou que se o ratinho aperta a alavanca e recebe a comida, a chance dele apertar a alavanca de novo é maior, porque ele foi recompensado. Uhum. Então, você vem aqui, faz um programa, o programa é da hora, pô, eu vou lá de novo. Foi maneiro. E a galera começou a associar, peraí, então eu vou fazer o comportamento, eu vou obter a recompensa, e a dopamina foi liberada, e é isso aí. Na década de 70, os neurocientistas. Na década de 90, os caras começaram a, a, a querer entender melhor isso daí. Ele falou, peraí, será que é assim mesmo, cara? Será que a dopamina é liberada quando eu recebo a recompensa? O que, que eles fizeram? Eles treinaram um macaquinho. Esses estudos são muito massa, cara. Eles treinaram um macaquinho que, pra fazer o quê? primeiro eles ensinaram o macaquinho que se ele apertar 10 vezes uma alavanca, caiu uma comidinha. Acho que é suco de uva. Eles adoram. suco de maçã eles gostam. Então o macaquinho associou apertar alavanca com a recompensa. Eles ensinaram essa tarefa para o macaco. Depois eles bloquearam a alavanca. O macaquinho e ela apertava não vinha suco. Aí eles começaram a ensinar o macaquinho que a alavanca só era liberada para apertar e vinha o suco quando acendia uma luz no teto da sala. Então o macaquinho estava ali. Acendeu a luz no teto da sala, ele vai lá, aperta 10 vezes e recebe a recompensa. Eles colocaram eletrodos na cabeça do macaquinho, lá numa região chamada núcleo acúmbens, e eles começaram a medir o sistema dopaminérgico, os neurônios que produzem dopamina, para ver aonde que a dopamina aumenta. Será que é quando o macaquinho recebe o suco de uva, quando ele aperta a alavanca ou quando ele vê a luz? Hum. E eles perceberam que quando o macaquinho recebe a recompensa. E aperta a alavanca, quase não tem dopamina no cérebro dele. É antecipação? A dopamina tem a ver com antecipação. Essa é uma das melhores definições de dopamina, Arthur. A dopamina ela é liberada quando você antecipa uma recompensa. Então, quando o macaquinho via a luz, cara, explodia a dopamina na cabeça dele. Quando ele estava apertando a alavanca, realizando o comportamento para receber a recompensa, quase não tinha mais dopamina. Quando ele recebeu a recompensa subiu um pouquinho só de dopamina. Imagina que você está assistindo um filme. Quando você vê o cara comendo a pizza no filme ou fumando um cigarro, essa é a luz pro macaquinho. Uhum. A sua dopamina explode. Você pega a dopamina leva você até o comportamento de pegar o, o celular, abrir o iFood, e pedir a pizza. Quando a pizza chega, você às vezes você até pensa, cara, por que eu pedi isso? Uhum. Eu nem tô com fome. E, e mesmo que eu queira a pizza, eu como ela e eu, eu, eu sinto prazer porque ela é boa. aqui que é isso? A, o prazer tem outras questões: uhum. opioides, serotonina são, e do, um pouco de dopamina. Isso aqui. Mas a dopamina ela tem principalmente a ver com. Antecipação de uma possível recompensa. Por que possível recompensa? Porque depois que o macaquinho começa a perceber que sempre que. Ac... Isso é muito foda, cara. Depois que o macaquinho começa a perceber que sempre que acende a luz eu vou receber a recompensa, ou seja, a recompensa tem 100% de chance pra vir para mim, hum. a dopamina começa a diminuir. Em todos os momentos. Ou seja, o nosso cérebro Ele se adapta muito fácil a recompensas. Então, se hoje eu gravei um podcast que deu 50 mil views, amanhã 50 mil views já é direito para mim. Depois da manhã eu nem quero mais 50 mil views. Você quer mais. Isso é dopamina. E os pesquisadores mostraram isso como? Eles mostraram que se você mudar o número de vezes que o macaquinho recebe a recompensa para 50%, a dopamina do macaquinho aumenta quando a luz acende. Mas quando ele está trabalhando para obter a recompensa, a dopamina aumenta mais ainda do que quando a luz acendeu. Porque talvez a recompensa vai vir. Ah, quando dá uma dúvida. Não é pra certo. Ele. Entendi. A dopamina é o quê? A dopamina Caramba. é liberada quando a gente busca uma possível recompensa. A dopamina é liberada para você ir atrás, para você perseguir. Essa é a função dela, nossa vida. Essa a é a função dela. Uhum. Inclusive, pacientes com Parkinson, que têm problemas motores, têm uma, uma morte de neurônios num dos sistemas dopaminérgicos, que é o nigro Ou seja, a dopamina, além de fazer você ter motivação para ir, ela também faz o seu movimento acontecer. Cara. Ela faz você ir, cara. A dopamina, ela tem a ver, isso as pessoas não entendem, ela não tem a ver com a recompensa, ela tem a ver com você ir até a recompensa. Quando você ah. tem a recompensa, já tá baixo. Uhum. Então, a dopamina é o que faz você levantar de manhã e vir aqui. A dopamina é o que faz você trabalhar em roteiro. A dopamina é o que faz você fazer podcast. A dopamina é o que faz você querer mais. A dopamina tem a ver com buscar a recompensa fora de você. A dopamina tem a ver com motivação. Uhum. E quando a dopamina sobe, existe um outro neurotransmissor que sobe, chamado noradrenalina. É a adrenalina que a gente libera no corpo, no cérebro, chama noradrenalina ou norepinefrina. Então, pensa comigo. A dopamina sobe, te dando um senso de direção. Falando assim, cara, vai por aqui, que é ali que está a recompensa. É atrás daquela montanha que está o negócio. Vai, vai. E ela te dá esse senso de, cara, eu quero ir. E a noradrenalina aumenta para te dar agitação e ansiedade e um pouco de estresse. Então, você tem o combo perfeito, cara. Você tem o combo de. Noradrenalina, que aumenta seu foco, aumenta sua perseguição, aumenta seu, sua capacidade de ter força, energia física. E você tem a dopamina, que aumenta a sua capacidade de entender a direção da recompensa. Uhum. Você vira uma máquina de procurar recompensa. Só que existe um problema: o problema é quando só a noradrenalina aumenta e a dopamina não. Aí você fica agitado, você fica inquieto, você fica querendo fazer alguma coisa, mas você não tem a dopamina para te dar a direção de onde ir. Uhum. É aquela pessoa que tá em casa, senta para estudar de tarde, fica extremamente agitada, extremamente inquieta, extremamente é, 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 estressada e ansiosa, só que a dopamina tá baixa e a pessoa não tem motivação para estudar. Então você tem todo um repertório metabólico para fazer alguma ação, para ter algum comportamento, só que você não tem a direção. Você não sabe para que lado ir. A dopamina, quando aumenta, a noradrenalina quase sempre aumenta. Uhum. A noradrenalina, quando aumenta, a dopamina nem sempre, nem sempre aumenta. E então, assim, a dopamina ela tem um pouco a ver com prazer, mas ela tem a ver com o prazer que você precisa ir buscar. Uhum. A, o prazer, a expectativa do prazer. Exatamente. Né? Hum. O prazer nosso, a gente trabalha com outro sistema que chama de serotonina. A serotonina tem a ver com o que você tem agora. Com o que você gosta, com o que você tem. A serotonina tem a ver com momentos de prazer atual, agora. Então, assim, cara, eu construí um podcast que tem 160k de inscritos. Uhum. É mil. É, 160 mil de uhum. inscritos. Isso. Quando você percebe isso e você se sente bem de verdade com isso, a sua serotonina aumenta. Mas e quando eu vejo isso, não me sinto bem. Aí a sua dopamina aumenta. E a noradrenalina, que você quer é mais? E só que, cara, ah. isso é um problema. Ah. Eu acho que, na minha análise, a, a pessoa de sucesso é aquela pessoa que consegue ser dopaminérgica e noradrenérgica de dia e serotoninérgica de noite. Então, de dia você vai atrás de recompensa, você acorda, tá motivado, vai, vai, vai. E de noite você pensa assim, cara, eu fiz o meu melhor. Eu tô indo na direção correta, eu já conquistei bastante coisa, eu sou bom, eu gosto, eu gosto do que eu faço. Uhum. a sua serotonina aumenta. Você pode fazer isso durante a semana, se sua dopamina aumenta alta durante a semana toda e a sua serotonina alta durante o final de semana e a dopamina baixa. Ou seja, aquela pessoa que oscila entre uma motivação extrema e uma perseguição extrema de alguma coisa e vai para um relaxamento absurdo, ou seja, sabe aquela pessoa que Vai, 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 vai. E daí, final de semana, relaxa você pensa: como é que essa pessoa consegue descansar, cara? Um monte de problema para resolver semana que vem. A pessoa descansando. Essa é uma pessoa que tem um controle ativo do sistema dopaminérgico e do sistema de serotonina. A serotonina, eu tenho como eu manipular ela pensando e falando? tipo Eu, eu gosto dessa coisa? Tem. As pessoas, isso, isso não é muito natural das pessoas entender, Tur, mas você consegue, os seus pensamentos, eles conseguem controlar o seu batimento cardíaco, cara, quase. Se você começar a pensar em muita coisa ruim, você tem um Se você começar a pensar em coisa boa, você se sente bem. O córtex pré-frontal é uma via de mão dupla para essas regiões aí que, que, que liberam serotonina e dopamina. Uhum. Você pode se automotivar. Ninguém injeta dopamina na sua, na sua cabeça. Ela está lá dentro. Você tem que ativar ela. E aí para ativar ela você precisa saber o que você quer tem que ser um tem que ter um, um horizonte um objetivo um goal o, onde você quer chegar e como que a gente vai fazer para chegar nesse lugar e vamos nos motivar para fazer isso e a motivação tem a ver com a visualização da situação eu estou no doutorado eu quero chegar num lugar específico e eu preciso me visualizar lá isso aumenta minha dopamina mas eu também preciso relaxar um pouco mas essa capacidade de visualizar é o que porque que parte do cérebro tá fazendo. Cortex pré-frontal. É tudo ali. Tudo ali. É não, é, mas isso. É igual você se visualizar no mercado. Só que aí que tá. Hum. Por exemplo, pega uma pessoa. Quantos famosos têm depressão, cara? Muitos famosos têm depressão. Vê na internet aí, tem vários famosos que têm depressão. Aí você pensa assim, pô, mas essa pessoa, podre de rica, é, tem tudo. É, e tem a família, não sei o quê. E tem depressão. Às vezes a pessoa não parou para ver o que tem. E Eu ela não, tá sempre atrás de mais. É, ou não consegue valorizar o que tem. É. Mas estar sempre atrás de mais não é bom para manter a dopamina funcionando? É bom para manter a dopamina funcionando. Só que pelo fato da noradrenalina subir também, isso pode te adoecer a longo prazo. Hum. Se você ficar muito agitado. Porque aí você começa a perder sono. Você começa a ter prejuízos sociais. A sua namorada briga com você, porque você não dá tanta atenção. Ah, mas isso aí é normal. <laughs> Mesmo que tu não. Isso aí não é. <laughs> então, assim, é importante que você faça um balanço entre a sua dopamina, esse senso de buscar alguma coisa fora, e a sua serotonina de tipo, quando, quando, quando você que tá em casa e tem seus pais aí, sua mãe, sua irmã, um amigo, quando você tá perto, é uma sensação de eu tenho o suficiente aqui para mim.